Eu rogo o PC e Matheus vende, pô. Eu mandei no teu Discord, Zé. Meu, manda lá, entra lá. Não, tá aqui não. Eu mandei mensagem lá, eu mandei mensagem lá no teu Discord, geral, pô. Ah, tá. Vou lá. Granada! Recarga. Entra aí, precisa de ajuda. Spike no chão. É, eu tô enferrujado, viu? Vamos mandar. Cadê ele? Granada! Último jogador vivo. 26. Puta que pariu, mano. Puta que pariu. 3-1, mano. Esse homem aí é muito burro, viado. Ai, cara, que merda. Ele viu o fogo da arma do cara, viado. Bora todo mundo meio que vem com a coleta. Agora, tá mole não, hein? Tô vendo que vou ter que jogar. Nossa, não vai pra frente. Carregado. Acima e avante. Vai, Cypher. Para de travar, cara. Recarregou. Spike no chão, meio. Porra. Último jogador vivo. Tá bobada. O homem tá dormindo, viado. Não existe, não. Meu clone? Bora. Já passou o choque, foi bater. Boa. Eita, esse homem jogando, viado. Me diz pra que ele subiu ali. Planta Spike, Win. Tem que ser o quê, viado? Spike plantado. Valeu, Win. Sana. Tira a cara, gente. A Dizzy tá no ar. Resta um inimigo. Inimigo no ar. Meu Deus, o cara não morre, mano. 103, esse filho da puta. Esse do mundo. Live zero. Gravando. Vem, Paté. Vai lá, Dizzy. 80 fade. Cobertura. Meu irmão, a gente tá cega. Vai ficar pronto. Wingman tá plantando. Resta um inimigo. Sei exatamente onde você está. Spike rolando. Valeu, amigão. Ele tá no céu, viu? Bem ali. Olha pro céu, meu amor. Oi, tá lá no fundo. Tá onde jogador vira? Morreu. Caraca. Vai ficar no cantinho, não tinha morrido. Ah, velho, tu vai investir numa OP, meu. Vai pra mim, sei. É isso aí. Fala, mano. Dropa pra mim? Uma. É, mano, você comprou uma arma, né, mano? Mas fechou, comprou a pistola. Atenção. Vai aparecer aí, homem. Vai, tá. Você é bom. Tá contigo, Marinha. O cara me deu dano, mano. Lá no fundo. Aqui. Morte. 78 no Gecko, 78 nele. Resta um inimigo. Spike plantada. Meu céu, pô. Tá marrão, tá no fundo. Acima e avante. Tá miado, 78. Eu dei 40. Direita, direitinha do céu, né? Direitinho. Ah, achei você. Ei, essa combina com a minha OP, viu? Essa é a louca com a minha OP. Opa, pra elas é friquita. Mano, vai tomar no cu. Eu já ia falar que eu não ia entrar na porra do bombo porque eu tô morrendo toda hora pra entrar no bombo e matar alguém pra vocês entrarem, mano. Caramba. Calma, calabrese. Calabrese? Calabrese quer dizer calabrese. Vai, cara. Você é racista. Olha você. Dizzy achou um alvo. Recarregando o ultimate pronto. Vai, planta Spike, Win! A parte finalista. Oiê! Monstro à solta! Calma. Bora. Último jogador vivo. Em céu. Resta um inimigo. Outro. Kiron, onde estão escondidos? Eu recuperei a Spike. Restam 30 segundos. Não, nossa. 120, viado. Caralho. Era melhor estar de OP, Pedro. Vamos lá. Pô, vamos fazer um eco aí, rapaziada. Eu tô de eco. Todo mundo eco, todo mundo eco. Te vejo do outro lado. Ô, viado, você vai perder. Vai lá, Dizzy. Recarregando. 60 na neon. Explode ele, ó. Spike no chão, ah. Último jogador vivo. Bora. O Pateta não soube nem fazer o eco dele, tá de escudo pequeno. Pegou, sei não. A Dizzy tá no ar. Ah, o pop recarregando. Olha só. O Wingman tá plantando. Ah, vai, tem céu. Corte. Segura você, gente. Spike rolando. Valeu. Tá dormindo, é bicho? Vai, céu ou Costa?
falou céu, costa, céu. Eu olhei pro céu. Bora, resumindo. Vai plantar? Bora na arma. Bora A, mano. Eu tava indo lá. Bora A, mano. Bora, Cypher, caralho. Bora, mano. Tá todo mundo rotando. Só o C de bobo que tá aí. Vai morrer de novo. Que nem um imbecil aí, mano. Vai falar que deu isso. Beleza, estrela, negativo. Quem tá beleza morrendo de bebê? É tu, doida. Ela morreu, cara. Tá contigo, maninha. Entra no golpe. Ele está boa, mano. O Wingman vai plantar, Spike. Recarregando. Acima e avante. Spike plantado. Valeu, Wing. Bem ali. Resta um inimigo. Bem ali. Exatamente onde você está. Tá contigo, mano. Não, não vai subir. Último jogador vivo. Ó, eu não tô matando, mas tô plantando. Tô fazendo... Eu não entendo eu. Eu só tô jogando de OP, tenho mais dinheiro que todo mundo. Então compra pra... Unidos. É porque você não tá... Mais você mata, mais você... Planta Spike, vai lá, Dizzy! Que loucura é essa, hein? Já plantando, hein? Mosh pit! Vai. Meu Wingman foi abatido. Último jogador. Não adianta não entrar na doidice assim não, velho. Não adianta não. Na verdade, rapaziada, bora mesmo que... Ô Matheus, usa teu fone com o RGB ligado. Tu usa quantas vezes? Tipo assim, tu usa ele quantas horas seguidas? Ô, Malassombro, vende aí, bora fazer o eco, cara. Eu vou ganhar esse round aqui. Então vai, vou abrir pra você pegar. Granada! Sem carro. Carregando. Cara, isso é o medo! Ajuda! Jogador vivo. Que isso, eu não tava ouvindo nada. Última rodada antes da... O que mudou você ter levado o seu? Não entendi. Ah, era eco, cara. Dava pra ganhar, velho. Poxa, Chico. Eu entrei. Oi! Oi! Monstro à solta! A trash tá pronta. Calma, garantiu. Boa, Reise, boa. Jogou muito. Ô, filha de uma puta, cala tua boca, desgraçado. Tu tá 8/9, você é um fudido. Você não entra no bomb, você não faz porra nenhuma, mano. Cala tua boca. Morreu 13. Nojento. Calma, deixa eu prestar atenção aqui, cara. Entrou, foi pra tá tão estressado, foi. Ah, desgraçado, vai tomar no cu, mano. Tá contigo, que o gol foi? Tu pica duelista pra isso. Você lutou bem. Último jogador vivo. Valeu, sei. Tá vindo moeda de dois. Último jogador vivo. Ai, caralho. Caralho. Era quebrado, pô. Subiu. Puta que pariu. Troca de lado. Cala a boca, mongoloide. Os caras tá brigando. Pô, mas porque... Ele me mutou, foi. Aqueles... Bem... Uma galera no ar. Sai, patê. O Messi já morreu. Cura. Pode arrastar pra cima. Aqui? Embaixo, né? Saque. Eu quero mais que ele infarte. Deixa ele... Bem ali! Bem meio, céu, já. Bike no chão. Vai comigo. Bem tá ali, cego, é homem. Tu não tá vendo o jogo, não. É bicho. Se lascar. Você não viu que eu tava mirando no céu, não, tá? Spike plantado. Era esquerda. O Wingman tá desarmando. Pero por que que a gente não se abraça e pronto? Sei nem como é que perde um negócio desse, não. O imbecil foi mirar céu, aí deixou o cara vir em costa, já foi. Bem ali! Bem ali! Em B. Bem ali! Bem ali! Oi! Tô puta! Último jogador vivo. Magista! Bem ali! Mano, quem vai levar tudo aqui agora é a... Ih, é. Não vi se lá tanto, ele vai levar tudo. Acima e avante! Tem alguém ali! Ó, oh, tem aqui 114 do Harbor. Que? Essa é o mínimo. Harbor tá no... Pega o Jim. Oxi, daqui, doido. Precisa. Qual foi? Você tá me desmerecendo? Dá um modinho aí, cara. Tu tem que comprar, Matheus, pra mim, sim. Alguém compra pra mim, por favor. Vocês estão me... comprei homem, por favor. Enche ele. Valeu. Ô, sai. Não tô nem aí pra esse imbecil. Capeta. Relaxa, Cypher, relaxa. Volta. Último jogador vivo. 40 não. Spike plantado. Falou. Ele tem dinheiro. Vai lá, Dizzy. Tem gente ali. Caraca, tá foda essa... Tu vai ficar em...
Explode eles, morre! Vou lá! Recarregando. Tá com o Sei exatamente onde você está. Costa, costa, seis. Oiê! Monstro à solta! Granada! 80 feito. Não tô encaixando as balas. Spike plantar. Tem que matar o boss primeiro. Minha é só anel. Caraca. Match point. O cara tá muito puto comigo. Vai rolar. Foda, puta! É melhor sair da frente! Spike plantar. Oxi, o cara me viu como, velho? Vitória dos atacantes. What the hell?